Vamos, galera, vamos lá, começando a nossa live de quarta-feira. Tô esperando os guys aqui pra gente poder jogar um webzinho. Com medo de dar, é. Opa. E aí? You and me must be together. E aí o povo vai indo. Tirando a tua bombagem, tirando. Tira a galhaca. Como se fosse da primeira vez. Tá mexendo até os dedos. Vocês viram que o Tiririca renunciou, guys? Caralho. Eu vi o discurso dele. Foi. Massa. Massa. Pior que eu não vi. Mandar, eu não vi o discurso dele, mas olha, xingou os caras geral. É. Eu. Deu uma puteada nos caras. O pessoal colocou aqui no. Ah, pode falar pra ele. Os caras estão cagando pro que o Tiririca fala, né? Mas. Bobagem. Bem isso aí mesmo. Ah, ele não entrou na política, né? É. Não entrou. Mas o cara falou exatamente. O tipo que o Tiririca falou a maior verdade lá. Tem gente boa, gente que tá tentando ajudar? Tem. Só que ele fica preso com. Se tem 10 bons e 2 ruins, esses 2 ruins. Pernizo, é. Eu coloquei assim no grupo lá, pessoal. Não, mas só ter 2 bons e 10 ruins. É o contrário, né? Eu coloquei assim no grupo do pessoal lá. Eu sempre fui contra qualquer servidor público, deputado, vereador, tudo mais, ele não ter pelo menos uma formação mínima numa área superior. Sempre fui e sou contra. Não, administrativa. Isso. Não, Dani, porque assim, ó, um secretário da saúde formado em medicina, o enfermagem. O cara que tá no legislativo, ele tem que ter pelo menos direito. Tem que saber de lei, meu amigo. Direito, alguma coisa. É, daí não, calma, deixa eu terminar de colocar. Daí eu coloquei que o cara pode ter uma formação, por exemplo, o cara seja enfermeiro, ele fez uma faculdade de enfermagem. Mas aí ele faz. E aí ele faz uma especialização em alguma área política, uma ciência política, alguma coisa assim, para ele poder entender um pouco de lei, poder entender um pouco da coisa. Esse seria o complemento, seria o ideal, o mundo dos sonhos. Mas que no mínimo o cara tivesse uma formação superior em determinada área. O problema do Congresso Nacional não é o nível de escolaridade dos nossos queridos deputados. Sim. E a falta de honestidade deles. Também. E não são só os políticos que são corruptos, o povo brasileiro é corrupto. Bom, então, o Congresso é reflexo do povo. Não, é reflexo, os caras não chegam lá à toa, não. Lá eu é uma amostra. Começar de cima, cara. Não, tem que começar. Mas você de baixo. Começar de cima? Não tem. Tem que começar de baixo. Não, tem que começar de baixo. Que é isso? Acho que eu sou político. Ah, acho que os políticos vão mandar, sou corrupto, então não vão mais ser candidatado para o federal. Não, né? Acontece justamente o contrário. O Tiririca, que aparentemente era um cara extremamente honesto, desistiu, ó, não quero mais, valeu, falou. Acontece o contrário, cara, tem que partir de baixo, velho. Tem que partir lá, começa nas prefeituras, ali no. O debate que eu digo é, cara, primeiro deixa eu conceituar. Os benefícios que nossos políticos têm, nossos servidores públicos têm, e principalmente os eleitos, é absurdo. Ponto. Não, isso aí tudo bem. Fechamos. O problema vai além. Né? Ok. Daí o que acontece? Qualquer retardado que é um pouco popular.
pode se candidatar, ganhar e ganhar os 27 mil limpo, fora os 100 mil e poucos que ele tem em... De verba. Pronto, né? Uhum. A partir daí, desse ponto ali, as pessoas podem se candidatar e vai ser sempre aquela bosta que... Deixa eu só analisar melhor a frase. Aquela bosta que lá em cima vão fazer cagada, né? Vão roubar e tal. E o povo, por ser um povo muito sem cultura, vai... se eles roubam, eu também posso. Então, o que precisaria é alguém muito... as leis mudar e, assim, ser político... Cara, salário de... Você é um político, você... Salário... Não sei se é o pessoal falando no salário mínimo. Não, mas... Um salário condizente com... Também não. Tem que ser um salário... Tipo, o deputado federal tem que ganhar bem. Tem que ganhar... O deputado federal tem que ganhar 30 mil mesmo. Mas não ganhar 100 mil de benefícios e fazer as maracutaias que os caras fazem lá. E o problema não são as leis, cara. O problema é o povo e os políticos que não são netos, cara. O problema não são as leis. As leis estão no papel. Se mudar a lei, vamos ver se o problema não é a lei. Vocês vão lá e mudam a lei. Quem for corrupto agora vão cortar o pinto. Opa! Cara, quero ver alguém ser corrupto. Não aceito, meu, vai ficar. Alguém vai ficar. Vamos dar um jeitinho aqui. Vai ficar só com 30 centímetros o meu? Eu não aceito. Só cortar os pelinhos desse aqui. Mas entender. O problema é que eles não aplicam a lei. Não. Eu entendo. Exato. Então, o problema é que eu digo que o problema não é a lei. O problema é nós é cair em Severne e cair uns caras juntos lá e nós morrer pra eles de novo. Pode ser também. Mas geralmente a primeira dos patos é Então Severne. Eu fui. Severne mesmo? Severne. Vou cair lá no bar. De baixo. Meu Deus, de novo, cara. Aquele bug. Meu paraquedas. Tá puxando pra shoot range. Meu. Dri. Começa por baixo, ó. Começa por baixo, né? É bom com os amiguinhos. Não, os caras vão chorar. É foda. Não é que eu vou chorar, mas assim... No 4x3, a gente fica um pouquinho assim só... Se eu pegar o meu... Eu consegui do lado errado. E o Veneno pegar o dele... Vocês vão jogar 4x3 do mesmo jeito, porque eu tô bem atrasado. Se cada um pegar o seu, ainda vai sobrar um cidadão. Ai, quero pegar o Paulão. Já tá complicado. Hoje... Apesar de tudo, não vi ninguém caindo com a gente, hein? Essa névoa vai ser... Tem névoa também, né? E a tua visão também, né? Eu já sou míope pra caralho. No meio dessa névoa, eu vou ver o quê? Digo isso aqui como vai acontecer. Primeira arma que eu vou pegar. Cadê a 12? Pega o kit e pega o outro aqui, né? Se alguém vê alguém que não seja do nosso time, só pra constar, não avisa. Calças, Frodo, calças, pegue aqui urgente. Calças é pra far. Nossa, Jureg. Bastante calça. Porque o povo não anda pra frente? Porque tem caos. Anda nu, ladão ali. Tem a oportunidade de usar uma calça, mas não quer. Calça tá ali, né, Veneno? Sobrando. Não, eu quero continuar assim pra daí ganhando as calças. Não, não quero. É isso aí no povo. O cara, em vez de falar, aí tua calça e tal, né? Ele quer. Tem um cara aqui, ó. 315 tá entre nós. Entrou nessa casa amarela aqui, ó. Arma. Nessa casa amarela aqui que eu tô apontando. Vem, Onde? Tá, tô aqui? Eu adorei aqui, mas eu só tô com uma comigo aqui. Só se eu for a La Rua Akbar. Tô chegado, então. Tá no quartinho, tá no quartinho ali. Tô 10 segundos eu vou sair. Posso entrar e me tacar com uma granada lá dentro. Cara, saiu. Tá forte na frente. Caramba. Acho que ele me derrubou. Vai me matar. Mas não vai dar tempo de chegar. Mais de um, né?
Acho que tem mais dois squad com nós. Ninguém, pelo menos. Ah, é você então. Não, tem mais um squad, né? Certamente. Acho que eu falei, por um segundo achei que tinha mais dois, mas acho que talvez tenha só mais um. Talvez. Eu que bosta. Ou ele pode ser retardado, ah, vamos cair todo mundo no chute range. Não, eu vou lá em ser verde. Pois é, eu caí com o time, só que o time quando eu precisei, né? Cara, na hora que você me chamou, eu tinha uma granada. Ah, quando você precisou, o time veio. Ele tava. Não, demorou um pouquinho, concordo contigo, mas veio. O Ryan nem pensou em ajudar, eu acho, né? Eu vim, eu tô aqui, pô. Tá do lado. Ele foi um pouquinho atrás de mim, mas aí, velho. É, eu tava indo por um lado, o Frodo me chamou pelo outro. Meia hora atrás. Se eu tivesse. Se você tivesse segurado. O Veneno, onde é que tá o Veneno? O Veneno tá onde? Tá lá em Zark já. Eu tô em Zark. Ah, cara, eu te falei. Se vocês querem, eu vou, eu entro com uma granada lá, rua pá. Porque era só o que eu tinha. Aquela hora. Me mesmo, tentei procurar uma arma, daí achei uma Tommy Gun. E quando achei, você já tava morto. Uma Tommy Lee Jones. Nossa, já. Pra onde que eu vou perguntar? Pô, fechou em nós. Pô, se matem aí pra nós jogar todos juntos. Fechou. Poxa, só um pouquinho. Quer que eu mate quem primeiro? Deixa você escolher. Não, se você deixar escolher, eu tô morto, daí ajuda. Ajuda aí, não? Não, pode jogar então, pode jogar. Adri, tem certeza? Não, depois eu espero. Pode, não, tranquilo. Adri, você tem certeza? Assim. Pô, cara. Dá tempo ainda, Adri. Vai pra fundo, ó. Ah, pode jogar de boa aí, sem pressão. Só um tirinho nele. Aqui pertinho, ó. No pé, assim. Pra não estragar o colete. No pé do ouvido. Só no... Pra não dar chance. Ah, se eu achar um silenciador, essa minha pistolinha P18 aqui. PP-Piroca. Tá com a Glock? É. É a Glock. Tô silenciado no. Aqui. No cu! Aprender a falar, né? Aprender a falar é o primeiro passo. Depois que eu mudaria nesse jogo, agora ele excluía essa M16, cara. Jesus. Ah, pior que ela é boa, mas. Ah, tem gente que joga muito bem com ela, cara. Nossa. O Shroud, aquele cara que é um dos melhores jogadores que tem, ele joga. Ele prefere jogar com M16 do que de Sniper, ele joga melhor também. Ele é ruim, né? Os cara ruim é. Mata uns 30 cara, os caras errados, os caras bugados. Beleza, eu quero uma colheita com... dessa casa, se achar. O XY invertido ali. Tem dois aqui em cima. E é isso aí, velho. Aqui em cima você carro. Um carro buzinando aí perto. É, pra chamar atenção pra matar. Provavelmente. Fala, time, eu confio em vocês. Eu confio em vocês. Provavelmente o espadio do cara que morreu. Fiquem perto um do outro. Não muito perto, mas fiquem mais ou menos meio perto. Agora deu do lutear, gente. Agora foca nos caras aí, senão. Indeed. Parar, acho então, que lá. Pararam bem perto de mim aqui. Bem perto de mim, gente. Estão na. Tô entrando na tua casa, velho. Estão no café. Bem pertinho de mim aqui. Pena que não vão achar nada no café. E são três, eu acho que são os três amigos do nosso não, querido aqui. Vamos cobrar, né? Ó, tem um coletivo aqui. Por trás que foi. Não, então tô vendo aqui. Tá na cerquinha de madeira ali, time. Já vi. Ah, é pra avisar o resto do time. Denunciou aí. Mas ele já saiu. Nossa! Ferri caiu. Cara. Ajuda o Ferri.
Ó, oh, tira não, nos caras. Não. Boa. Derrubou. Eu tô safe, pode lutar. Aí, pula aí, vai e pega os caras pra trás. Olha o cara, matou. Vai, Ryan, pula, velho. Vai ali ajudar os caras. Ryan, pula, Ryan. Ah! Bota só um. Boa. Ajuda os caras, levanta os caras. Tá na primeira pessoa, Ryan? Não. Tem certeza? Tem. Ah, tem mais um? É o último. Sobe aqui. Mas tem. Tenta matar, não adianta. Ah, caceta! Foi mal, guys. O cara ia tentar fazer a mesma coisa que eu ia fazer com vocês no cara, mas ele matou. Ele devia ter erguido. É. Eu não matei o terceiro futebol. Ah, fechou meu jogo. Ei! Pode já era. Seus amigos podem assistir a sua transmissão a qualquer hora. Foda-se. Vamos lá, guys. Esses boné, né, cara? Jesus. Like, ninguém me adicionou no CS nessa partida aí. Legends never die. Ai, ai. Você red já? Já. Faltou o nosso pequeno gafanhoto, não falta mais. Bem, quando você fez teu personagem, quando você terminou de montar ele, o que você pensou assim? Tá legal? Eu sou legal. Acho que é isso aí que eu queria. Ficou no meu gosto, assim. Acho que o planejamento é esse e tal. Ou você pensou de, pô, podia ter desconfigurado um pouquinho melhor, mas faltou opções. Você pensou assim, velho? Não pensei. Oi? É, quando você terminou de caracterizar teu personagem, o que você pensou assim? Ficou a gente queria? Faltou opções? Pô, acho que ficou legal, é isso mesmo? Ou eu queria algo diferente? Feio. Cara, vocês até agora não entendem. Eu queria um personagem feio. Missão cumprida. Olha. Talvez eu não possa discordar. Exatamente. Só queria um personagem feio. Você se superou. Ah, não. Se der pra colocar uma foto sua na frente do personagem, aí... Oh. Aí tá... Aí, é aí fechou, né? Fechou, não sabe mais nada. Bota.
fica aí, é uma Zark. Onça, foco, é. Zark, time, tô. Você tô... vê que não, não é a mesma. Zark tá tentador. Vamos, Zark, vamos, vamos, vamos. Zark. Vai que nós caímos em Zark, vai ficar faltando um minuto pra linha começar a fechar, tá ligado? E vai fechar aqui em novo. Vamos cair no chão, pegar o carro e ir embora. É. Eu vou cair aqui, ó. Marcelo, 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 vamos cair na escola. Cara, cai, Marcelo, cai, Marcelo. Cai, Marcelo, cai, Marcelo. Tá ligado que é uma grande chance da gente nem sobreviver às Zark, né? Então... Sim, essa possibilidade existe. Eu, assim, eu nunca saí vivo de Zark. Eu já saí vivo de Zark. Já saí vivo de Zark também. Não, de Zark eu nunca saí vivo, eu admito. Eu já saí. Fala por ti. Essa semana ainda. Vivo de Zark. Eu já ganhei indo pra Zark. Foi louco. Não, eu joguei uma vez, saí vivo, mas morri ali pela escola. Eu vou no galpão. Já marquei ele. Eu vou a parte de baixo, beira da praia ali. Eu vou de cima, fora nem tiro o olho. Mais algum squad de merda querendo ir pra Zark? Acho que não, né? Dessa vez não. Acho que é a primeira vez que você é vivo do Zark. Tem um barco aqui, tá? Se a gente precisar. Vai depender muito do teu loot, né? Vai que tu acha uma cara, uma 8x, né, Veni? Um silenciador de SR, né? Não vem comentar aqui minhas artes. Aqui pra cima, pra lutear sozinho. Ai, pior que eu falei. Raio, me dá esse capacete, Raio. Fugi! Falei que o galpão. Não, tudo bem. O capacete vai precisar dele logo, logo. Deixa eu achar uma arma pra ver, né? Lá, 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 lá. Cala a boca, retardado. Ai! Vai, Corinthians! Já foi, campeãozão. Ó, tem colete 2 aqui, Dri, sobrando. Nossa, tem dois? Dois colete 2 sobrando. Eu não sei porquê, mas o jogo está me dizendo: jogue com uma UMP. É. Tutelo. Tô perto, time. Agora que eu mato todo. Nossa. Minha casa aqui. Tem um tiro forte aí. Tem essa casinha do lado aqui, cara. Pela madrugada, mano. Só tomar, mano. Por cada arma. Bosta que esse jogo tá me dando. Lá, lá, lá. Quê? Como é que é a história, Rodrigo? Eu tirei. Como o Rick fala. Ai! Como o Rick fala lá, eu tirei acima da sua cabeça. Vamos lá, jogo, eu só quero uma Cicarelli. Cica. Cica. Qualquer lixo. Ô, Dri. Qualquer lixo. Porra. Oi, chamou. Acusou ofensa, hein?
Tem uma panela sobrando aqui. Nesse... Tem outro capa 2 aqui, tá? Um remorso. E um colete 2 aqui. O jogo está dizendo pra mim, jogue de ump. Sei por quê. Nossa, olha esse skip. Nunca foi nesse skip. Quem jamais entrou nesse skipinho? E agora a gente sabe por quê, porque não tem nada. Tá um lixo. Gol do Flamengo. Ah, vai tomar no cu. Ah, é, Flamengo jogando hoje, né? Precisa de vitória, empate? Como é que é a história do Flamengo? Jogar. Ah, Veneno, eu acho que esse jogo é ganha-ganha pro Vasco. O Flamengo é campeão, vai pro Libertadores. Eu não quero. O Flamengo não é campeão, vocês podem zoar eles. Tipo... Não é pra ser campeão. 30 segundos pra começar a fechar a linha. E eu tô indo embora. Obviamente não achamos um cara, né? Alguém foi atrás do carro? Não, então não pode reclamar. Confesso que eu não fui atrás de um carro. Tô vazando. É, que lugar legal do mapa aqui, cara. Pena que é na Bósnia, né? Nunca. É uma cidade simpática, mas é uma merda. Não, assim, lá na puta que pariu, o loot é bem limitado. Mas assim, se fosse no Arma, era um lugarzinho que eu queria fazer minha base. Seria um meu cantinho, né? Um cantinho bem legal pra fazer a base. Um cantinho. Acelera aqui em cima, vocês chegaram aí? Sim. Não sei mais o que é ali em cima, né? Acelera aqui em cima. Vou marcar o amarelo que eu marquei, deixa eu só confirmar aqui. Nossa, tomei na boca. Pou um tombinho ali. Como é que se pula? Estou indo pro amarelo, guys. Eu passei por o Dri e o Veneno que estão mais pra trás. Se vocês virem na minha direção, vocês vão passar por um bugzinho, dois lugares. Dá pra vocês estão mais pra trás, não, de repente não tomar tanta linha. Busca o Fé que tá mais longe, óbvio. Não, pode, tudo bem. Tô luteando ele. Vai. Uma Glock silenciada e carregador antenado. Meu Deus do céu, isso aqui é praticamente um micro-use. Ah, GG, coitado dos caras, né? Encaraça. Que demônio de ar. Essa Glock silenciada com carregador estendido não tem, né? Ah, eu acho que eu... Se tivesse um chat já digital, pessoal, já podem quitar aí. Larga aqui, Vene, vai buscar o Ferri. Vem, menino. Vai. Eu tenho cara, não precisa. Um minuto e meio, eu tô com vocês. A linha tá em você já, Fé, quase. Sim, o cara tá aqui comigo, só vou lutear essa última casa.
Espera, Bene. Porft. Nossa, 38 aí. Pensa. Agora, não, tô com uma. Iniciada, carregou a lanterna e mira laser nela. Meu Deus. Meu Deus. Vou até parar aqui. Você acha que eu consigo acertar na fita da moto do Ryan? Try. Bem, você tá tomando um ninhote. Nossa, Dui, sério? Ah, alguém me dá um kit! Vai tomar no cu. Foda. Bravo. Cabula. Essa casa não entrou, morreu. Meu Deus do céu. Sério que é? Esse é meu loot então. Que tu tem, Vini? Ah, 12 e 16. Aqui ó, aqui ó. Pera aí. Rafael, carta aqui. Cara, não, mais uma carta. Ó, coisa linda. Bosta aqui. Peguei no chão. Yes. Tem uma minizinha aqui, se tu quiser também. O dela. Vocês... uma mira laser. Se vocês tivessem vindo cada manobra radical que eu tô fazendo. Eu posso dar a mira laser na minha pistola. Cara, tô, não vou negar. Que sou louco. Só que daí ela você vai ficar uma feia demais, né? Olha a vida do Frodo, guys. Meu Deus. Tá bem tranquilo, tranquilaço. Aqui, Vene, aqui. Opa. Ó, vou te dar um presente aqui, Dri, então, ó. Pega aí. Ô, louco, bicho. Pega isso aqui também. Eu não vou. Ah, já tenho o ponto da arma. Eu vou aceitar. Olha aquele baixinho lá. Fechou um pouquinho a coisa pra frente. Umas 30 de 5,5. Ah, 762 não, mas eu só tenho 60 aqui como todos. Ajuda bastante já. 5,56 eu não posso te dar porque minhas duas armas estão 5,56. Como é que vocês estão de kit? Eu tenho 4. Eu preciso de kit, Dei, me ajuda! Babaca. Vai dar um kit de bala na tua ideia. Vamos de a pé mesmo? Pra próxima safe? É. Acho que é uma boa levar os veículos. Mata aqui, peguei pra ver. Quando eu peguei ela, pensei em ti, né? Lembrar os muros aqui do pau. Primeira, pau. Quantos lugares que é o carro do Frodo? 2. Por que que eu jogo no meio do carro com uma 2x na minha pistola? O Zé, é legal, admito. Tá chove com mira laser, né? Com a mira laser eu tô querendo eu colocar na minha pistola aqui. Tô full nada, pistola, né, cara? A pistola tá matando. Ô, Ryan. Oi. Curto rapazes? Se eu curto rapazes, depende.
Depende dos rapazes. Sim. Eu sou. Anossexual. Eu sou seleto. Qualquer um que eu vou dar minha flor, né? Pegador Quick Draw DSR, alguém precisa? Isso é muito gay, vou dar minha flor. Eu lembrei. Atira, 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 atira! Ai. Eu lembrei da Mônica do Friends, naquele episódio que ela disse pra Rachel que ela. Não sei o que é da flor. Ah. Você lembra? Give my flower. Oh, tô me ganhando aqui, galera. Gordinha. Aham. Uhum. Ela tá gorda. Pô, fechem as portas aí pra não se espaço, hein? Começar. Bem-vindo, Ryan correndo, Frodo com a vida fodida. Não tá muito legal o negócio. Eu fui atrás de mais alguma também. Alguém precisa de almofada de coronha DSR e carregador ampliado DSR? Eu. Frodo não precisa, não. Frodo não tá com o time, tem que se fuder. Cadê a moto aqui? Já para que eu já vou entregar, Vini. Vamos pra onde? Tô agarradinho no veneno. Vamos passar por. Vamos passar pro Rose Rock? Vamos ver onde é que vai fechar, né? Vamos fazer outro caminho ali pela outra ponte. Vamos ver, peraí, deixa eu ver onde é que vai fechar. Já tem a chance de fechar em Rose Rock, né? Cara, tudo bem, só precisaria de um capacete melhor. E resto. E uma sniper. Cara, pior que eu não achei nenhum capacete. Esse foi o único capacete 2 que eu achei. Tô na minha cabeça. O galpão que eu falei que ia entrar, sabe, Venê? Tinha um capacete 2 lá. Uhum. Mas parece que alguém pegou, né? Ah, Rosslock. Opa, ah, e tem tiro lá em Rosslock. Tá, eu tenho 30 balas de. Tem 566 pra dar. Quem sabe precisando? Tá querendo conquistar o veneno. Duas armas que estão. Você tá querendo conquistar o veneno. Eu achei. Veneno. Ah, vai dizer que não foi estiloso. Foi massa. Sujei de barra minha bundinha. Ó, 30 balas pra quem quiser aqui. Supressor de AR também, se alguém quiser. É. Aí um carregador que draw também. Tá. Eu vou com a moto ainda, mas não precisa mais veículo. Deixa eu aproveitar. Deixa eu aproveitar aqui a live pra poder agradecer o pessoal que me seguiu aí quando eu não tava ao vivo, né? A minha live fica rodando os vídeos anteriores. Então, o comedor de JH, seja bem-vindo. Eu adoro os links da Twitch. É, né? O Gilbert TGL, o Bebê que faz bebê, o Léo Mosca, o Léo Mosca, o Caron 157. Guys, obrigado pelo follow de vocês. Pô, agora lembrei do Girda. Vocês lembram do. Sabe quem que é o Girda? O grande Girda. Sabia que ele morreu? Morreu, Gilda? Sério, cara, teve câncer. Morreu, tava tratando, sei lá onde. Daí acabou falecendo. Acho que levaram lá pra cidade dele. Ele não era daqui, parece. Daí levaram pra cidade dele lá. Cara, agora porque câncer precisa viver. Uma casinha ali na frente tá com a porta aberta já. Essa cidade inteira tá com a porta aberta. Ah, não fecha, né, cara? Deus do céu, cara. Qual que a gente faz? Ai, ai, tiro. A Ferry então, entregou a nossa posição. 150. Ó, tem até uma caixa aqui. Qual que é a arma dele? Tu falou, Vini? Não, ele tá 150, ele é os tiros que ele toma. Tá, ele tá lá em cima do morro aqui, ele. Morro do Tecnosh? É.
Não tô olhando lá do 8x, não tá? Eu tenho 8x, deixa eu dar uma olhada. Mas é que tá por lá o tiro, naquela região. Dá uma cuidada no avião. Caiu duas caixas ali próximo. É, caiu pra ele. É bem em cima dele. Eu tô achando que ele tá nas casas, pelo tipo do barulho. Tem um carro azul lá do outro lado. Dá de ver bem o carrinho azul, lá perto de onde tem aquela garagem. Pera aí, Ben, tá tomando tiro. Não é dentro de casa. O barulho tá... É, o barulho abafado tá vindo dentro de casa mesmo. Não tem como dar a posição aqui, não vai dar boa, não. Ah, tô vendo o cara, tô vendo o cara. Lá em cima do morrinho do Tecnoche. Dei uma. Lá em cima da... Bem na casinha. Ele tá lá em cima na casinha, lá onde o Tecnoche fica. Ah, tá, tá. É, lá, ele se abaixou. Ele se abaixou. Mas eu já dei uma nele. Lá é difícil de pegar. O cara abaixado não acerta. É, o cara abaixado não acerta. Ele tá trocando arma. Ah, vamos avançar. Mas, mas aquela madeira deve varar, não, né? Será? Não vara. Será? Fechou no outro lado. Claro que não. Vamos pela linha, costeando, será? Ah, vocês estão atirando em alguma coisa? Eu tô atirando nele lá. Ele botou assim um pouquinho, eu tirei. Ah, ele botou um pouquinho a cabecinha. Cuidando, né? Os drops caíram pra depois do morro, né? Foi. Ele atrás dele caiu. Tá louco pra pegar essas coisas. Tem que movimentar. E eu tô dando tirinho que é pra deixar ele. Eu vou ter que mexer. Vou ter que mexer, senão não sai daqui. Tô movimentando aqui. Vem. Sou obrigado a sair. Talvez a gente precise dar uma cortada pro Rose Rock. Cara, eu não acredito que tenha gente em Rose Rock. Chance, mas eu não acredito que tenha. Andar meio junto, acho. É, tá me dando tiro de novo, cara. Tiro de cabeça. Pode correr que ele levou bastante dano. Pode correr. Vou pegar um cover com vocês aqui. É. Tem que dar uma inclinada aí. Eu tô indo em direção a ele, cara. Bem reto mesmo. Perry, não se espalha tanto, vem mais pra cá. Vou junto com o Vane aqui. Vou pegar o cover dessa árvore. Então vem pra cá. Esquerda ou direita? Não, é nossa esquerda. Olhando pro cara lá à esquerda. Tomou uma. E tem carregador ampliado de AK, S12K e M16, se alguém quer. Eu tinha, dei pro Vene já. Opa. Aqui. Pegaram nele ali. Alguém quer uma 2x? O mais caro? Ah, tô dando tiro agora da escola. É lá dele, tá tomando tiro. Nossa senhora, minha vida. Eu me fudi. Pera aí, Não, vou jogar uma atordoante lá. Não, me fudi por causa da minha. Tem kit, Ryan. Ryan, kit. Dei duas, tem. Ryan, kit. Paguei. Tropei tudo aí. Dois carros aqui, velho. Né? Ah, vou pegar esse carro, na boa. Pode pegar, vai embora. Analgésico, tu laguei no chão aqui, foi bem atrás da tua bunda aí. Nossa, tô meio no chão. Nossa, tem que salvar, cara. Ai, esse cara não cai, cara. Se eu tivesse uma granada, eu meti nesse peito. Tá fudido. Se vocês entravam no carro, vambora. Ele tá fudido. Tem que ser agora. Tá meio longe. Eu vou ficar. Por que não usou o kit? Eu já usei, tomei dano de novo. Pode ir embora, não vai dar pra você salvar. Vocês vão morrer, pode ir embora. Ah, você vai todo mundo morrer já. Pô, oh, caí também. Pera, causa da linha? Moraram? Ah, tava forte essa linha, cara. Falando. Vem. Eu tava vindo, cara. O problema é que o cara me acertou 3 vezes. Fazer o quê? Todo independente. Eba! Vou ali só pegar um gole de água e já volto. Aguenta aí.
Ficou trocando tiro com o cara, não resolveu nada. É, ficamos trocando 2 minutos de tiro com um bosta lá. Vai morrer também. Ai, ai, ai. Basta. Parece que estão jogando com o Jay-Z. Tá todo mundo bem no loot. Vou morrer pra linha. Simbora, guys. Ô Marcelo. Todo mundo dropou em puxa. Não sabe nem falar potinho, seu burro. Eu escutei o cara falar potinkers. Aprenda a falar potinko. Zark? Zark, eu vi Zark? Não. Certeza? Tem certeza que ninguém falou Zark? Não. Ninguém falou Zark. Eu tenho uma opinião aí. Pacito. Lá. É, então? É legal. Se eles querem me acompanhar, cuida mais. Uhum. Ele me acompanha, não, querer, ele mais. Bora, mas... Lucinho. Deixa eu falar uma coisa pra vocês.
Nem fala, velho. Nada, não. Acho bom mesmo. Se tu ia dizer, tá caindo gente pra caralho. Uns três squads só com a gente. Não é tanto assim. Mas caindo no prédio tinha dado lucro, eu acho. Tem um squad, dois squads lá no prédio. Bom, eu caí na minha cozinha. Vou pra Factory. É, vai pra Factory porque aqui não tem custo pra todo mundo não. Vaza daqui. Granadinha. Ah, já pegou a minha car. Toma no cu. User joined your channel. Nós troca. Eu troco facinho. Vamos daqui. O que, que tu Eles. Tem? Beleza? Fala, Luiz! Tudo bem, gente? E aí, Luiz? Agora. Olá. Olá, sua presença. Vini? Ô, Vini, sobe aqui, ajudar, sobe aqui. Oi, gente. O que você quer, amigo? Eu tô no mesmo jogo, mas eu tô junto. Não, mas como? É só, tipo, falando assim de boa. Cara, toda vez que eu entro no pub, dá erro de memória e ele crasha. Memória e crash. Foi com dois aqui, Fé, aqui, ó. Posso dar uma olhadinha? Eu vi que você tava entrando e saindo uma vez do jogo hoje. Uhum. Bem triste. Mas eu te ajudo. Se quer acabar aqui, eu te ajudo. Aham, uhum. Beleza. Eu vou reiniciou estar mentindo, só pra fazer um teste ali? Eu reiniciei agora, depois eu vou entrar. Faz um teste reiniciado ali, cara. Beleza. O primeiro, antes de mais nada. Eu ficar mutado aqui pra não atrapalhar com vocês. Falar. Pode falar, cara, tá de boa. A gente se atrapalha sozinho aqui, é. É. Bom, já tô com a minha cara e 8x. Quero brigar. Eu quero uma mochila. Então olha lá pros apartamentos, se tiver alguma coisa. Tem um capacete só, nem que fosse um. Uma virada aqui. Tá? Vou lá ver. Vamos pra delega? É que fechou. Eu tô esperando. Fechou nós, fechou nós. Vambora pra outra delega. Cara, já... Não tá perto da delega, posso ir? Cara, eu tô dando um tiro no cara assim no prédio aqui. Ai, caralho. Tem um cara em cima do prédio. Tô indo. Pode ser que ele tenha descido. Tô indo. É, não adianta ficar aqui. Não achou a mochila. Vem matar os caras que você acha. Vender com vocês então. Mochila, colete, só tô com capacete. Com capa 1 aqui. Ai, tem gente aqui. Ah. Então, ninguém vem na delega comigo. Fica junto, cara. Tá em cima, em cima, tá em cima. Olha que filho da puta, cara. Meu Deus do céu. Olha, tem uma 4x no meu corpo ali. É, não, corpo não. Não morreu, ele matou. É. Que filha da puta, cara. Ele tava em cima da porta ali. Opa, opa, opa. Ah, me derrubou aqui. Vem, Dridigero, que vai me matar. Um avanço que vai ter mais avanço. Ah, o cara tá de trabalho silenciado, granada. Ah, isso deu bastante dano nele. Mas morreu, não adianta dar dano. Mas aí vocês saíram pro campo, tem os amigos deles. A vantagem é dele, fica achei... dentro. Mas ele tava sozinho, na verdade eu acho que ele me derrubou sozinho, não vi ninguém pelo menos. Mas é que eu vi ele com a granada na mão, aí eu, pô, tá com a granada na mão, eu vou correr pra atirar, né? Mas ele logo jogou a granada e já puxou a arma rápido. Aí saíram os dois, não devia ter saído, devia jogar a granada, só sair, quem ia morrer ia ser só eu.
Eu vou fazer aquele papinho bem chato. Eu levei o meu! Otário, boa. Otário, já dei red aí, tá? Aí, Ferri. Primeiro eu morri aí. Ou vou ajudar o Luiz, né? Quer que a gente espere aí? Luiz, tá aí? Vocês startaram, né? Não, eu é só estou, nós que startamos, você não, né? Eu acabei de iniciar uma partida, vou ver se vai funcionar. Ah, então... Atualiza a placa de mas vídeo. Mas ele dava crash já no iniciar a partida? Sim, sim. Tipo, antes de chegar no avião, crashava todas as vezes. Tipo agora, quer ver? Crashou agora, entendeu? Daí o aviso é o seguinte. O computador está com pouca memória. Para restaurar a memória suficiente para os programas funcionarem corretamente, salve os arquivos e feche ou reinicie todos os programas abertos. A memória é uma fã, né, cara? Deixa eu ver aqui. Você tem memória RAM aí, mas... Tem 8 GB. DDR3 ou 4? Tem, DDR3. Militério. É 3 aí. Do dia. I'm in love, check that. Faz esses testes aqui com eles. Vamos cair no Militério? É o Windows 10? Nós estamos em cima do Militério já, vamos cair no Militério? É não, o 7. Tá no Alt Tab? Já pulei. Vamos pro Militério? Pulei também. Vamos na... Mesmo padrão? Mesmo padrão. Mesmo padrão. Pegar loot e morrer pros caras, beleza. Eu sei fazer bem. Aí olha, isso aqui é um negócio que eu sei fazer. Ficou certinho, juntinho, funciona. Dá uma tomada de arma, uma usa um time, já tá bom. Uns 4 caras vão chegar na fábrica antes que eu. É, vamos virar pro nosso apartamento, não tem ninguém nos apartamentos, sério mesmo. Então vai apartamento. Cara, acho que metade da galera do avião veio pra militar. Delega primeiro. Delega tá chegando, gente. Tá cheio de gente também. Apartamento eu só tenho, eu tô vendo um cara só. Ai, perdeu a vida pra caralho agora. Ah, não tem, tem lugar pra todo lado. Esse lugar aqui foi o que eu menos mais achei tranquilo. Não, tô entrando no apartamento embaixo, no mesmo do grito. Achou a arma já, né? Que eu tô com uma K e uma UMP aqui. Tem uma M4, tá de bom. Tô equipado já. Posso ligar. Eu estou sem arma ainda. Ah, eu tenho uma 12, pelo menos. Já tô tranquilo. Uma UMP agora também. Tô entrando no prédio aqui pelo meio daí. Esses tiros é? Eu tirei num cara aqui, só que ele correu. Rodri, não fica em cima ele, da... Ele correu, prédio. Ele correu, acho que entrou no teu prédio aí, velho. Ou no nosso no meu, prédio, então. Depende. Nossa, acho que não. Eu tô indo pra vocês, tá? Eu tô em duas armas. Vem. Tô entrando, não me mata. Ele tá aqui no nosso prédio. Tá aqui? Foi mal, irmãozinho. Cuida, Frodo! Pegue, caralho! Fecha essa porta. Pegue lá. Dá pra ser gente boa que vocês pô, guarda um kit pra mim que eu tô fudido. Eu tô sem nada. No prédio que nós estamos em cima tem um kit, eu não pude pegar que não ia ter espaço. Aonde que tá? No terraço, né? No telhado, é bem em cima. Não vai adiantar. Nossa, coletinho 3, por que não? Bom, os amigos do cara estão vindo aqui pra vingar. Purizinho. Eu preciso de ligadura, qualquer merda. Vocês acharem. Ah, pior que nem isso eu tenho. Tô com 2 analgésicos, pelo menos. Eu vou usar os 2. Colher o capacete 1 aqui. Usar os analgésicos. Alguém não tem um kit aí sobrando? Não.
Tem nada, cara. Fudido. Deixar em cima do prédio. No prédio no meio. Não posso tirar com a minha carne dele? Pode. Se o senhor me dá um espacinho? Tem um cara embaixo, tem um cara embaixo. Tá em cima, tá ali, um cara em cima. Aonde que ele tá em cima? Ah, tô vendo. Viram? Vira uma daqui, porra, né? Uma mira, só uma laser. Mas miei bem, cara. Fiz o que estava no verde, agora eu não sei mais. É só rezar. Mas depois eu não ajudo a terminar essa partida, eu ajudo não. Espera. Ou joga. Eu acho que o problema é a memória RAM mesmo, cara. Não, mas é que ele tava conseguindo jogada. É bem provável que seja a memória RAM. Ficar aqui. Ninguém dá uma mira sobrando aí. Não. Tá nada, não. Nada. É o jeito, cara. Temos que ir pra próxima então, vamos passar pra cara tá lá em cima. O cara tá lá em cima. Do prédio que tá pegando fogo lá. Tá, o prédio no meio. Vamos avançar. Cadê o... Pera, o Rain. Vamos sair só com os quatro que vem aqui. Dei os dois tiros nele. Então desce. Descendo. Tem um colete e dois meio miado ali. Tenho dois. Só vou sair daqui com os quatro que vem aqui. Tô aqui. Tem uma almofada pra teu sniper, Vene. Pega. Obrigado. Ó, abri. Sai. Aqui. Meu Deus. Nossa, parece que cara, tiveram a mesma cara. Ideia. Abri. Cara. Só que eu não tinha nada de vida, né? Eu tava fudido também. Ah, ali. Bem fudido. Os caras estavam esperando nós já, cara. O Ferry saiu correndo. Ah, quando vocês morreram, você correu mesmo. Morre suas calças e morra como um homem, Frodinho. Vai lá e pelo menos mata um, estraga o squad, ou cara. Por que que quando a gente... Essa mania da galera tem de tipo... Ah, aqui! Aqui, pelo menos um direito ali. Na frente, na direita. Só que nós saímos, o Ferry virou pra direita e virou pra esquerda pra de repente não virar os quatro do mesmo lado e não pegar nós de costas, né? Mas também é complicado, porque às vezes se for na minha frente pode ser nas costas do Frodo. Difícil não, dizer isso. A gente saiu. Ah, sim. Direita, né? Tem muito mistério ali, não. Quando vai lá e passa o fogo em um, você mata. Aí é crocado, não vai adiantar porra nenhum. Quero ter visão de um, pelo menos. Se você quer durar um pouco. Agora muda de. Ah, então deixa. Vamos lá na frasezinha? Ah, eu matei o meu! Não, nem matei. Não matou, a gente não matou. Eu matei um. Eu também. Matei o ano. Frasezinha de bosta. Tá. Luiz. E aí, deu boa? Eu vou iniciar agora mais um jogo aqui, ver se deu certo ou não. E aí, galera, então. Red? Ready? Ah, espera. Espera o veneno aí. Legal. Não, não escutei se é pra dar red não. Desculpa. Ah, apesar que... Vamos ver. Ai, João, colabore comigo. Tem um site lá que tá 500 pila, 8GB DDR4, cara. Deixa eu ver se resolveu alguma coisa. Luiz, se não der, me avisa que eu tenho um esquema aqui que pode te ajudar. Tá. Mas pode ficar tranquilo jogando aí. Eu
Guys, tem um aplicativo do WhatsApp para PC? Tem. Olha, Vinícius, tudo normalizado por enquanto. Consegui entrar no jogo, não crashou ainda. Ah, só jogar uma água gelada no corpo, o cara já fica outro mundo. E aí, Luiz? Olha, 5 minutos de jogo e ainda não crashou, isso é um bom sinal. Tudo bem. Mas eu já tenho duas cartas na manga aqui, tá? Umas duas ou três aqui, por causa do problema. Tá bom. Uhum. Pode jogar tranquilo aí, tá? Eu vou parar um pouco de falar aqui, que eu também tô jogando uma solo daí, né, pra concentrar. Ah, tá. Tranquilo. A gente atrapalhar, avisa que daí fazer umas mudanças. Mas muito obrigado. Beleza, brother. Qualquer coisa, se der de novo, eu tenho minhas cartas na manga. Falei. Pode deixar. Ei, com saudade, uma chuvinha maravilhosa. É no jogo. Aba, o seu cu. Ô, Marcelo. Opa! Obrigado, Jay. Marcelo. Obrigado pelo seu gank, meu querido. Marcelo! Obrigadão. Marcelo! Sejam bem-vindos aí as pessoas que vieram do Jay-Z para a nossa live. Muito obrigado pela presença de vocês. E obrigado, Jay, pelo seu gank, meu querido. Vamos aqui tentar honrar com uma play boa. O pessoal assistir aí. Uma play boa. Vamos tentar, né? Vamos lá em Tech Mod qualidade. Boa. E aí? Cara, ainda estamos falando do Marcelo. Meu Deus, esse barulho de chuva é muito ruim. Ah, vai chorar? Adoro. Não, eu vou reclamar porque eu não gosto, eu não estou chorando, estou reclamando. É meu direito de consumidor. Pega um lenço ali, pega um lenço. É, helicóptero mesmo? Temos dois votos para helicóptero. Marcelo, meu Deus. Passa, velho. Meu Deus, que alívio que é tirar esse barulho de chuva, cara. Você também reclama de névoa, também reclama de um monte de coisa. Tanto, é demais, só aquela tempestade de areia no mapa novo pra você começar a chorar. Nossa senhora. Se tiver um barulho mais chato que esse de chuva, eu vou reclamar também.
Coisa que eu tô reclamando. Barulho chato. O que que tem de chato esse barulho? É muito alto, veneno, eu não escuto nada, cara. É muito alto, só é escuto chuva. Você pode diminuir o barulho. Pois é, mas aí eu, se eu diminuir, eu também não escuto tiro, não escuto passo, não escuto um monte de coisa. Mas não tem como diminuir só o barulho da chuva? Não tem. Se tivesse, eu tava faceiro, eu tava no céu. Tem uns caras com nós aqui nos galpão. Por favor, me dá uma arma, jogo, senão eu tô vindo aqui. Primeiro que os caras estão aqui já. Ah, tô no bar, eu tô achando uma arma, eu tô indo aqui. Achei uma. Tentando achar uma arma aqui rapidinho também. Nossa, tem dois caras aqui. Arma. Certo, ah, os caras estão ficam perseguindo. Vem pra mim que eu achei a 12. Tem dois me perseguindo, Ryan. Vem. Cadê tu? Ligeiro, caralho. Tu tá indo pro outro lado, tu não tá vindo pra mim, viado. Eu tava indo pra você, mas você ficou parado, buscando. Momento. O cara já fugiu. Ai. O cara entrou. Meu Deus, que perigo. O cara entrou no bar. Deixa eu matar esse. Próximo, cadê? Do bar morto. Ih! Ó! Qualidade, hein? Todos? Eu batei dois, tem um. Matei dois, eu trouxe os caras, seus não, merda. Não, eu tô dizendo pra gente saber se matou todos, caralho. Não é pra... Falta um. Anda junto. O cara vai querer matar sem dó, velho. Tem um colete e dois aqui junto, na... Porra! Aqui no bar. Não tem um gorro aqui? Ai, se fuder. Ah, tinha um macaco aqui. Cabe. Pega o loot aí, e não tem nada. Meu Deus do céu. Vocês ficam em dois aí. Eu fechei nós, hein. Tô com mais 12k na mão, entrei numa casa, achei mais duas. É um sinal. Sempre em dois, sempre tá um. Atira, achei. Tá, ele tá pra trás de mim, em 75. Achei. Alguém me foi. Vamos lá, fechou. Alguém? Amigão. Eu? Foi bem. É, pessoal, tudo bom? Cadê você? Cadê, Rai? Primeiro eu tenho que matar o cara, né, pô? Sim, não. Não tô reclamando. Tá feito, pronto. Cidade é nossa. Ó, curador, já pega aí o kit no chão. Cura. Não. Eu vou colocar um ligador aqui. Pega essa porra de kit e cura, caralho! Fechou em nós. Tamo grande, pessoal. Tamo grande. Agora dá pra lutear um pouco mais tranquilidade, mas... Assim, fiquem de olho. E como nós não temos o problema do som, né, da chuva, tomar o certo cuidado. Eu tenho um silenciador de sniper, se alguém achar sniper, tá? Eu tenho uma sniper aqui por... pra achar. Eu acho que você está me... Como podia dizer? Ludibriando. Ó. Falei bonito, né? Ludibriando. Palavra bacana, palavra bonita, formosa, bem feita. Sabe uma palavra bonita. Palavra formosa. Posso falar uma palavra bonita? Vai, Vinão, vai. Patrick. Ah, quem discorda? Andei bem aí, fala. Ai, meu Deus. Aí fomos surpreendidos. É, né? Gosto a gente não discute, né? Fernando, te dizer uma coisa, né, então. Galera? Posso te dizer uma outra palavra bonita, Vini? Uma frase bonita. Olha. Fala. Glock com carregador ampliado. Meu Deus.
Dri, fala de novo, só que mais devagar. Glock. Carregador. Ai. Criado. Oh, yes. Deus, delícia! Jesus Cristo. Coitado. Ai, que eu fiz pra ouvir isso, né? Que eu fiz pra ouvir isso? Quero deixar registrado uma coisa aqui, eu não quero morrer pra linha nesse jogo, tá? Ok. Se a gente morrer pra linha nesse jogo, a gente tem que tomar no cu. Adoro. Eu vou fincar a raiz aqui agora. Eles bem... Daqui é que eu não saio, daqui ninguém se, né? Ele tá precisando de bala de 762? Deixa eu ver. Eu tenho silenciador e o compensador de sniper. Falta um detalhe. Ô, Drito, eu vou ficar com uma sniper aqui. Cheguei. Vai, sniper de mim? Não. Ajuste. Sua desconfiança é válida. Na hora que eu achar uma sniper de verdade, eu não vou acreditar em mim. Não vou acreditar daí. Não, uma até coisa eu vou... Eita, bugou vou... meu jogo, acho. Ah, fecha e abre de novo, que dá de boa. Vai que dá tempo. É. Nossa, tá bem... Vai fechar mais uma ou duas vezes na gente, hein? Não, já tem toda sorte. Não acredito nisso, mas... Opa! Esse snake que os caras vêm aqui é fora da casinha, né? O famoso Tati Comendo. Seja bem-vindo, Tati Comendo. Pô, grande Tati. Tati Comendo. Tati não passa fome, porque Tati Comendo. Nossa senhora, alguém. Alguém me mata. Mesmo bando. Drita. Drita empolgado hoje. A máscara do caralho aqui. A máscara do caralho. Velho, eu acho que já deu de loot. Foi tudo a cidade. E mira, eu preciso de mira. Cara, eu tenho aqui uma mira laser. Eu aceito, sim. Mira laser já tem. Mas é minha. Transform. Lucas Sawin, seja bem-vindo, meu querido. Obrigado pelo seu follow. Fala já... por ti. Você não é bem-vindo. Agora... Agora o... Esse o Veneno conhece. Esse cara que tá me seguindo agora, o Veneno conhece. É o Jalin. O Jalin Rabei. Ah, Jalin. O Jalin. Esse Veneno conhece. Estamos juntos. Grande Jalin. Ai, ai, ele é irmão do Jacin. Foi. Ó, achei uma moto. Isso aqui não é uma mexida vez. This is Optimus Prime. Transform and roll out. E a Sheila também, seja bem-vindo. A Sheila é amiga do Frodo, é o Sheila meu saco. É japonesa. Sheila meu saco. Não sei porquê, mas eu acho que você tá ganhando um amigo estranho. É, né? Pro opinião do pé. Só pra dar uma olhada com a coisa. Ó. Tem umas casinhas ali em cima? Ah, eu por mim ia nas de baixo. Pode ser.
Lá no Lecton Ryan, tá? Liga o ar-condicionado aí, porque olha, olha um carrinho tá lá atrás. Fecha as janelas aí. Ah, vocês entraram molhados no meu carro e estão reclamando aí. Ah, vai cagar. Tô precisando de capacete 3, cara, vai tomar no cu, velho. Ele tá exibido, né? Tem um capa 2 aqui, se alguém quiser, tá? Agora eu pego. A miséria daquela outra partida, que tá ali capacete 1, acabou. Capa 3. Só que eu tô sem uma mochila maior pra pegar minhas coisas. Azar. Alguém tá de UMP? Tem silenciador aqui. Eu tô. Tem silenciador nessa casinha que eu tô. Uma mochila grande. O banheirinho embaixo tá pronto. Eu tô de sniper. Tá rolando aquele silenciador de sniper ainda? Tá. Eu também tô de sniper aqui. Mas eu tô comprovadamente comprovado. Vai SKS. Eu também. Tá no veículo? Ah não, o bug do Ryan que deixou ligado. É. Porra, Ryan. Cadê você, Ryan? Tô aqui na casa. Na casa que tu queria pegar o seu saber. Não dá, vem dentro. Quer compensador ou silenciador? Silenciador. Opa, não caiu, desculpa. Aí, não tá caindo. Caiu, tá aqui, tá aqui. Já ah, peguei. Ó, os caras deixando granada atordoando. Ah, tá. Deu uma bugadinha. Eu quero uma mira. Dropa! Aí, vamos. Essa merda aí. Vai tomando. Não. Ai, que vontade de mijar. Mija no meu. Não. Posso dar uma solução. Ir no banheiro. Ele sempre tem uma solução. Levantar a privada. Tem que ter, né, cara? Primeiro é ir no banheiro. Qualquer outra carta da manga. Eu na casa de um trouxa aqui, posso? Puta que pariu. Ah, não, fazendo sapatear. Sapateia, trouxa. Ah, é. Eu tô com um monte de equipamento e eu vou soltar por aqui, mano. Se alguém quiser, ó. Tem isso aqui, tem isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Ah, eu queria o punho. Nossa, isso é lixo. Vai enfiando o cu essa bosta, hein? Foge, galera! Ó a granada no pé de vocês! Corre! Corre! 10 segundos de fragmentação. Caralho, jogou a granada. Eu fiquei olhando. Parece uma fragmentação. Mas ele não ia jogar um mapa, né? Bang. É. Tare. Ai, como de Deus. Esse aqui tá engraçado, um monte de formiga ainda atrás do negócio, daí... As casinhas aqui já lutei tudo, nem adianta olhar. Lutear, não sei o que eu tô fazendo aqui. Tiro silenciada. Uhum. Pegar o carro, pra onde, embora? Time? Não sei. Vamos pra helicóptero? Pegar o carro, vamos voltar lá pela... Vamos pela helicóptero, pela beirada do mar ali. Da praia. Beira do mar, amor. Vamos. Partiu? Vou fazer um furo no pneu desse aqui. Não, você não ia usar esse bicho. Não vai ninguém mais pegar. Ei, Uber! Onde é o piloto? E aí, onde você vai? Onde é o piloto, mas quem guia é Jesus. É, o Ryan tá na estrada do piloto. Ai. Deixa eu ir com o papé. Eu vou. O poder ele quer ir de moto, eu acho. O que ele tá fazendo? Ele veio pegar uma moto. Tem problema? Você quer ser o. Quer fantasma? Hello, Silver! De onde você tá indo? Tem onde é que nós estamos indo? Não bate na minha moto. Por favor. Ali na prisão, acho. Verde?
tudo verde com ele. Possível, provável que já tenha de. Mas eu quero, Xaxi. Falta 36 só. Deve ter ganho jogo sem matar ninguém e os caras ficam falando. Ah, eu quando sei, que matar ninguém. Caiu o avião? Trajeto. O trajeto ele veio assim, ó. Olha o mapa. Ai, quanta cheio. Porra, espero o primeiro, sem papel. Sossegado. É boa, é uma boa ideia. Dá pra ir. Portas aparentemente fechadas. Ó, uma casinha pra cada um, dá pra fazer bem direitinho. Eu vou nessa porque é maior, foda-se. Tomar no cu de vocês. Tomara que eu ache a melhor arma aqui. Vamos ver, primeira porta. É um cinturão de balas de cara. Não tem uma cara. Segunda porta. Nada. Colete 2 aqui, se alguém não tem. Pela porta, nada. Então, uma molotov, uma bosta, né? Vamos lá. Quarta porta. Meu Deus. Nada. Tem 29. Tô aceitando o attachment pra M4 aí. Acabei de achar um. Achei a bundinha dela aqui, ó, dele já. Obrigado. Peguei o pior caso. Olha, tá igual pra mim. Eu só achei uma granada e a bundinha do M12 e bala de 7.62, velho. Capa 2, se ninguém tiver. Alguém tiver capa 1. Eu tenho bala de 7.62 e um analgésico. Eu tenho bala 7.62 pra te dar, velho. 23, mas tem. Eu tenho. Te dou 30, Vene, 7.62. Ó, tá no chão. Ó. 30. É isso que tu queria, analgésico, é isso? Falou? Não, um pode entrar as armas. Aqui, ó. Um de cada. Cadê? Coisa ruim. A bundinha, peraí. Aqui, ó. Larguei ele. Fechou um pouquinho a coisa pra frente. Da parte da mão também, ali. Vamos subir esse morro aqui? Vamos. E vocês? Bora a pé, né? É, agora vamos fazer a pé, né? Dá pra dar uma olhadinha na prisão, né? Ver se onde tá o. Há um jipinho ali na frente. Ali é respawn. Ladinho da rua. Falei que era um jipe só. Não, sim, eu só disse que era respawn também. Vai ter nego na prisão, nós vamos passar o fogo neles, é isso? Fechou o pé? Pé? Tem uma olhada na parte de cima, tá em volta da prisão. As portas lá em cima da prisão estão fechadas, hein? As portas de baixo estão abertas. Minha vontade de fazer um lootzinho. É, não, em cima também a porta lateral está aberta, não deve ser a gente faz. Não quero mais. Eu sou da gente pegar uma. Como é que vocês estão de kit? Por que eu tô com o cinturão de balas da carne 98 na mão? Eu tenho 4 kits. E 29 brigadores. Tô com 3. 3 kits. Ah, pega um aqui, vem. Vou negar, né? Quem que tem bala de. Tá precisando. Pega um comigo também aqui, vem. Né? Tô com 2, eu fico com 2 também. Quem precisa de bala de 7.62? Não. O Vene tava. Opa, tem um bico aqui, tem um bico aqui. Um bolzinho aqui na minha frente. Dou munição, Vene. Dois bicos aqui na minha frente, hein? Peraí. Cuidado esses caras aí. Tá, tão vazio tudo, mas. Perigo. Por trás desses pés aqui, dá uma cuidada. Vene, quer pegar uma munição aqui? Porque eu não tô usando. Não, tá de boa. Depois a gente se vê isso. Avança e cuida das pedras aqui. Ryan, não fica pra trás, vem junto. Não, tô junto. Tô acompanhando aqui na retaguarda. Vou
subi na mais alta pedra aqui pra ver se tinha. Aparentemente não. A linha tá fechando, vamos ver. Fechou lá pra frente. Depois. Provavelmente, pô, se esses caras estiverem vivos, onde eles estão? User joined our channel. Olá. Olá, Marcos. Olá. Olá. Oi, Lucas. Vem, miguxos. Fala, Luquita. Ó. Vou subir o morro, então, galera. Vamos lá, subindo. Provar que vai subir sim, gente. E bala de 556, alguém tem sobrando um pouquinho também pra colaborar? Não. Pra mim tá faltando 60 balas. Aqui tem uma mirinha um pouquinho melhor. Agora. Todo mundo tá frente aqui, parece limpo até. Aquele Harry Potter lá pode ter gente, não tô vendo. Mirando lá, mas não vê. Tá caindo um monte de gente e eu não tô escutando barulho, não deve ser aqui. É a internet que tá ruim do pessoal, né? Tem a chuva também, né? É, mas dá pra escutar o barulho, se fosse perto. É, se fosse bem perto, a gente escuta, assim, uma distância. Eles aí tá vindo, aí são vindo de Milta, provavelmente, esses caras que estão morrendo. É possível. Olha um cara ali na frente, em cima da pedra, reto em mim aqui. Número? Tem aqui, ah, tá, minha essa frente. Pedra? Aqui na minha frente, essa pedra aqui. Tá. Puxar ou não? Não, tô subindo nele. Tô puxando. Ah, podia ter dado a volta, né? Pra sair bem, em vez de sair bem louco. Vem. Tem outro, tá, um cara aqui atrás. Matei, matei. Quase não. Não. É, vou deixar os caras aqui, porque umas mira bosta. Tem eles? Ó, uma bala de 762 quem tá precisando aí. Tem. Puta, nossa, esse cara aqui. Esse cara aqui tá podre. Ah, esse, ó, tem um K3 aqui que eu dei uma danificada, mas melhor que vocês tenham. Queria a mira. É uma 4x. Ai, dá pra mim, tá sniper. Cara, preciso de 556, gente. Tem 556 aqui, 130 balas. Tem uma SKS, essa eu quero. Pegar, por favor, cara, né? Pegue, alguém pega esse kit aqui, eu não tô podendo. Ai, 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 o cara. Aonde? Por trás. Ah, derrubei. Porra, um, mas o outro tá atrás da árvore. Tá atrás da árvore. Joga uma granada ali. Vai ter uma corda agora, pelo amor de Deus. Caiu atrás da árvore. Eu vou cair. Morri. Ryan, tá indo largo. Alguém não finaliza esse cara. Atira aí, Ryan, atira. Ah, caceta! Eu tinha 5 squads ainda, cara. Todo independente. Puxa! Foi 3 nessa brincadeira. Cara da prisão que vieram por trás aí. Não, não é da prisão. Lucas Salsen, seja bem-vindo, meu querido. Acho que quero ver. Obrigado, obrigadão. Manda um salve aí, um salve pro Lucas. Da Nova Zelândia. Salve pro Ryan. Esse Lucas lindo. Cara, eu joguei uma granada e depois joguei uma granada de fumaça. Não explodiu a granada? Jogou uma granada de fumaça no cara. Não, eu joguei duas. Joguei duas. Uma, tipo, eu joguei uma granada e depois a granada de fumaça. Dois lances. Eu tô vendo aqui na live. Não, foi duas granadas de fumaça que eu vi. Por que você jogou uma granada de fumaça no cara? Isso ajuda aí. Duas de fumaça. Eu vi, eu achei que eles tinham jogado pra poder erguer tá o amigo aí. É, não, eu jurei que a primeira não era, eu jurei que a primeira era granada mesmo. A
Aí depois que eu já apertei de novo pra vir, veio a fumaça e joguei. Ué, é só dois, cara. Parda, é. Um eu derrubei. Dois, o primeiro eu derrubei. Então, eu troquei de arma, aí o cara me derrubou. Foi. Então, lá, tô vendo a prova. Ruim. Era duas de fumaça, Rainha. Era duas? Fumaça, é, falei. Ele matou o cara intoxicado, acho. Foi. Não, no fim das contas ajudou ele. Foi. Ah, eu quase derrubei o segundo. Faltou a mãe ali. Já dei red, guys. Se quiser dar red, assim. É, só o Frodo que falta. A minha saída. Cara, eu tô a semana inteira pra jogar um pouquinho de Project Cars e não jogo, cara. Não vai ser hoje. Eu tenho o Lucas, assim, eu tenho o Luiz aí pra me substituir. Minha saída. Aí, eu até podia jogar Project Cars 2 contigo, né, Fê? Não, é que você falou que você não tá tocando essa reforma, não tá conseguindo nem jogar e tal. Agora não, a promoção de final. Promoção de final de ano, de repente vem mais barato ainda. Daí a gente consegue. Cara, eu não consigo entrar na minha sala ainda. Oh, que. Que maravilha pros ouvidos. Vou sair correndo sem. Sem volta. Bora, pegar. Mas a piscina já chegou da casa, só falta instalar. Que louco. Que chique, hein? É a puta rica. Então, pessoal, vamos recapitulando. Andar junto, jogar granada de smoke não dá dano. Tá bom. Não dá dano, não dá dano. Tá bom. Vamos recapitulando aí. Entendi. Entendi. Qualquer coisa pra encostar aqui. E qualquer coisa dá pra encostar ali. Uhum. E usa filtro solar. Exatamente. E camisinha. Ô, Marcelo. Também. Porra, Marcelo. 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 Jorgo? Não. Ou Severno? Eu sabia. Não, prefiro aqui daí. Fica mesh daí. Cara, eu prefiro Stauber. Sério? É que se fechar em Stauber, a gente desce pra cá, faz o loot nessas casinhas. Ou daí, se não fechar, vai pra Yasnaya. Até dá pra ir pra cá mesmo. Yasnaya. Fui, Stauber. Já que é minha última. Vindas bandas do sul, eu vou de Stauber. Eu adoro o Peru. Eu tô caindo exatamente no ponto vermelho. Se alguém cair lá, eu achar uma arma antes. Ó. Eu vou cair em todos esses pontos verdes que estão marcados aqui. Se alguém for ali, eu vou ficar muito puto. Tá bom. Imagina, tá vendo nós vamos se matar? Eu acho que eu vou pra casa. Um idiota com a gente, além de nós que somos idiotas? Não. Pelo que eu vi, não. São os únicos idiotas em. Não basta quatro idiotas para essa cidade de idiotas. Eu caí no lugar em cima da tem uma 12. Aqui. Eu ia dizer que não tinha nada, mas tinha uma 12, então não. Professor pra sniper. Dá sniper, né, jogo? Não, isso aqui não é um sniper, é uma 12, jogo. A 12 mais bosta do jogo. Bem-vindo ao clubinho. Sniper pro jogo, foi. M4. É. Pode ser, mas M4 também ajuda. Agora é sniper, nessa porta aqui. Foi, abriu! Pode lutear, Idri, tá bem bom o loot. Não foi isso. Ó, um capacete 1, tô sem capacete. Deu boa já. Dois capacete 2 aqui, Drian.
boa notícia que fechou em nós. Aleluia. Até que, não até que azul, as últimas têm fechado na gente. Ó, o Ferri parou aqui, ó. Ferri. Ferri, responde. Ai, que piada. Eu vou falar pra Ferri. Nunca perde a graça. Ferri. Caiu, cara. Com essa piada, a live do Rai já está com 7 pessoas. Continue boa. Assim. Continue assim. As casas amarelas que é uma bosta, mas né? Oh, agora eu peguei a granada e botei granada mesmo. Caralho. Não, isso aqui tem que plantar, cara. Tem 4 tanques de gasolina, cara. 4 tanques de gasolina. 4. Então é um sinal pra pegar um carro ou explodir algum. Peguei uma de fumaça também. Larga essa, velho. Só pega as de fragmentação. Opa, mais uma 12, que legal. O Sauber não deu nenhuma sniper pra mim. Nenhuma pra nós dessa vez. Seu filho veio. Vou começar a procurar menos nos lugares que só eu sei. Tá bom, vou colar contigo pra saber também. Ficou muito gay. Eu vou lá pras casas lá de baixo e foda-se. Dois. Sozinho mesmo, porque lá se eu achar alguém, eu tenho que tomar no meu cu. É muito azar. Não, não vai sozinho não, tô indo contigo. Não, não, nem vem, tá de boa aqui. Ah, tá indo pro outro lado. Ufa, vou sozinho. Eu vou pra outro lado aqui. Vai sozinho. Também vou sozinho, se eu achar alguém aqui também eu tenho que tomar no meu cu. Aí também vou sozinho, porque se eu achar alguém aqui. Ah, vai dar. Tá, que... vamos ver qual dos quatro vai morrer primeiro. Cada um foi pra um lado. Cada um foi pro um lado. Exatamente. Vamos ver qual sem qual querer, mais cara, eu nem olhei o mapa. Só... tipo, peidaram e cada um foi pra um lado, né? Porque... soltaram aquela bufa no meio e cada um correu pra um lado. Cara, eu lembro uma vez eu na fila do Beto Carreiro. Ninguém tinha peidado, mas eu tava na fila, tinha um amigo meu. E levantou um cheiro ruim, mas não era um cheiro de peido, era um cheiro ruim, só um cheiro ruim assim. Asa? Ah, é, sei lá. Aí eu comecei pro meu amigo, pô, cara, pô, peidar aqui na fila é feio, cara. Ele não falou nada, ele ficou roxo e todo mundo começou a olhar pra ele, aí ele arrochava mais ainda. Depois eu fiquei até com pena, cara. Por que tu não falou nada? É pra ele. Falei nada, cara. Não aceitou, né? Ah, já valeu, achei o colete 2. Ih, o capacete 3? Não vou negar. Toque. Não vou negar, não que, vou sou negar louco, que sou louco. Opa, tem que lembrar da música, sim. É, eu achei é, duas 4. Duas 4 X. Live do Ryan caiu. Caiu? Saiu todo mundo. Não vou negar que eu achei duas 4 X. Uma bem do ladinho da outra. Vou legal. E vai me dar uma. Isso vai depender do que vier em troca eu dou. Vou dar um analgésico e 5 ligadura. Meu Deus do céu. A música morreu hoje. Será que caiu alguém com a Magic? Se caiu alguém com a Magic, eu tô indo direto pra minha horta. Quer dizer, confio, o Drip indo direto pra morte. Confio mais em você, porque você, de repente, pode matar o cara. Mas não é o cara aí que tá, nós estamos em 4, cada um. Ó, olhem pro... aperta M. Já olhei. Tá lindo, sério, melhor partida do mundo.
Meu Deus. Eu tô, já peguei o que eu queria aqui, eu tô subindo pra... Top 20 já é grande pra nós. Giro aqui, não merecendo. Tem tiro. Então é com a média. Caralho, quem aposta aí? Quem aposta? Não acredito que tem alguém aqui nessa bosta cidade. Eu tô indo na direção lá do ponto verde. Pior que tem meus caras, cara, estão atirando mesmo, cara. E detalhe, vocês estão atirando e não é em ti. Então tem dois squad. Não é só um louco, são dois loucos daí. Estão atirando em você, Adri, ou é em outro? Não, não estão atirando em mim. Estão brigando em Kamesh. Ou pode ser aquele squad de retardado tipo nós, que eu tiro um atirando no outro. É uma chance. Pô, né, mas... Quem é tão idiota assim nem nós? Tá. Meritíssimo. Eu quero ver um ataque aqui rápido pra sair correndo, porque é certeza que vai vir nego pra cá. Depois que saindo de Kamesh. Tô indo na direção do ponto sem medo de ser feliz. Eu teria medo. Você vai encontrar muita felicidade com o Rodrigo Pé. Mas... Bro, é tão vagabundo que ele marcou o lugar e foi no outro vagabundo. É que aquele lá eu já lutei. Aqui é velocidade, cara. Par. Meu, um ritmo forte, né? A gente tem, ó. Volta de classificação em cima de volta de classificação. Ah, não joga um jogo de corrida de enfeite. Eu vou ser tão pau no cu, vou fechar todas as portas daqui. Eu também tô fechando todas as portas. Então foi no job aqui, ó. Vamos lá, galera. Os caras vão vir de Kamesh e vão vir pra cá, né? Tá certo. Primeiro eles vão matar o Drid, eles vêm. Meu Franzilian, aqui você tá bem na cidade aí, tá? E sem ofensa, mas eu... Já olhou o skipinho Harry Potter que tem aqui em cima também? Eu deixei a porta fechada ainda, acho, né? Não, deixou aberto. Joga. Nossa, duas panelas aqui em cima do prédio, cara. Oi, eu quero uma. Precisando de uma, minha bunda desprevenida. Vou fritar ovo pra caralho. As últimas casas, aí eu vou lá com o Frodo. Nossa, uma moto aqui ainda. Que safada, essa 4x tá valendo um silenciador. Aí uma K98. Minha? Achou, Dri? Nossa, tinha perdido. Pá, Dri morreu. Bateu mais cara. Friendly fire ainda por cima. What the fuck? Dava pra sair, né? Quer que eu coloque numa garrafinha pra... Ó! Tomando a porra esse Drigo. Agora sai correndo, Drigo. Eu chamo pro meu lado, tá? Entendi, velho. Tá... Caralho. O drop caiu na água, vou ir lá. Olha lá. Onde é que ele caiu? Muito perto de você ou muito perto de mim? Perto mais de mim, ele tá. Bota ele tá aqui, ó, mais ou menos. Eu dei você correr, Fernando. Eu não confiei no Fer. Não, a minha aposta é o Ferri vai lá, busca, nadando, pá, chegou na praia, tom! Ah, não tem nenhum barquinho aqui pra ele gerar meu... Só um tiro daí. Vai, ele caiu fora da linha, cara. Deixa eu ver se tem um barco aqui, pro. Talvez seja mais inteligente de barco, né? Ainda mais que tá fora da linha. Tem gente indo lá já. De barco.
Então se cuida porque a volta deve ser aí. Vão pegar os caras, vão ficar escondidos e vão pegar. Sim, fica já. Tem bico aqui. Bico aqui. Tô chegando. Quer dizer, não tô chegando ainda, tô ainda entrando na moto agora. Tá, ele vai parar e não me viu ainda, ele não me viu. Nossa, ele passou do meu lado e não me viu. Tendo pra Severn, ele teve a mesma ideia de buscar o drop. Onde? Bom, vocês vão parar bem aqui. Fudeu, eu morri. Posso ter... Não. Não parar. Rodrigo, tu precisa de carona? Sim. Não pararam, tudo de boa, tudo de boa ainda. Pararam? Não, eles... Eles vieram bem perto do negócio e voltaram, cara. Foi minha sorte. Fala que vocês gostaram inicial. Deu certo? Eu acho que eu achei um veículo. Fala sério, agora que eu tô voltando pra buscar. Agora? Acho que é um veículo ali, ó. Essa máquina. Ah, tá aqui. Fora da safe. Qual máquina? Tá chegando. Vamos ver. Eu tô com 5 kits, mais um kit full, 2 analgésicos e 5 energéticos. Onde alguém eu tô, quer? Tá. Cura? Cheguem aqui primeiro, depois eu quero. Kit não, porque eu tô com 4. Tô com uma cara 98 com uma 2x. Se alguém tem uma 4x pra minha cara aí. Pior que eu não. Ah, acho que eu tenho uma aqui. Eu tenho, Dri. Há um bugzinho ali. Já lutearam aqui? Já, tudo já lutei tudo. Tá tudo luteado. Nossa, eu vi o avião aparecer no ar. Eu também vi. Tem que. Olha o lootzão lá. Ainda tá saindo fumaça dele. Joga. Tá, o que que eu vou querer? Se tiver as analgésicas. Ó, Adri, eu tenho um supressor de. Eu tenho um carregador ampliado, alguém quer? Tem. Almofada eu já tenho. Rodrigo, tens uma laserzinha pra trocar pra 4x aí? Ó, carregador ampliado. Posso dar uma laser? Dar uma laser. Eu deixei atrás do Veneno. Eu só tenho uma holográfica ali. Ninguém... Já foram naquele loot lá, né, Fé? Já. Nossa, eu soltei 3 energéticos aqui. Eu tô vendo os caras lá longe. Rodrigo. E 2 kits. Eu não vou querer porque eu tô com o que é a DSR, eu não quero. Alguém vai querer? Ó, tem 2 kits aqui. Pega aí. Alguém tem punho sobrando? Não, pior que eu larguei todas as coisas que eu não tava usando lá atrás. Só eu tenho um punho inclinado aqui. Tá nessa minha árvore. Tá, não, tu deixa. Alguém tem o biquinho das armas aí? Algum sobrando? Não, nada. Ah, pior que não. Também não tem nada. Meu loot tá bem fraco, velho. Tá pra vocês, é só a Cicarelli, a KM, munição, uma granada, uma pistola. Eu tô com uma 12. Tem uma K, mas só 30 balas. M4, quase que fala. Posso dropar umas balas pra ti de 762? Vou negar, né? E a K é a cor da. É mais forte que eu. Não vou negar! Senão, oh, meu Deus! Ah, e os caras que pegaram o loot foram pra onde? Severn. É aí que sabe. Deu 60 sobressalente, só pra saber se tem quantas veneno. Tenho 40 agora. Eu tô indo tipo casa por casa, casa por casa, árvore por árvore, aproximando. Se alguém tiver uma mirinha boa, aquele chip lá... Vai voltar na canaga nessas casinhas aí. Podem estar. Posso fazer uma varredura lá. Vamos esperar fechar ali. Acho melhor meio arriscado assim. Tá, alguém tem uma mira X2 pra ver se aquele jeep de repente não tem um loot? De repente tem alguém. Eu tô olhando ali e não parece ter caixinha em volta. Perto. Tô perto. Vamos subir o morro? Pelo menos tentar chegar nós antes. É bom pegar um morrinho em cima do que deixar os caras pra cima de nós. Morro aí, irmandade.
Ninguém tem. A gente só vai ganhar esse jogo de perto, né? De longe. Perdi. Eu não sei nem como é que vocês estão vivos ainda. É? Eu tô de 4. Quer dizer, 4x. De 4 eu não tô. Tá assistindo, o Lucas tá assistindo a live ali, tu viu como é que tá o meu loot? Tô vendo. Quer dizer, agora acabou de travar. Alguém escutou um barulho de veículo ao fundo assim, parecia uma moto? Bem, bem ao fundo, bem ao fundo. Bem longe. Então você não tá louco, Dri. Tá bom? Não. Bom, assim faz o jogo, ó. Primeiro os três peões. E atrás. E aí? Não funciona. Aí os três morrem, o que o governo faz? Corre. Saiu correndo. Eu tô bem tranquilo aqui, cara. Ah, vocês não vão vir mais? Calma. Eu não acho que seria muito interessante ir tão central. É, já, vamos ficar mais aqui de boa. Tá aqui. Cuidado daquelas casinhas lá que alguém talvez venha, né? É, aquelas casas pode ser que nem a gente. Cada um cuida um lado aí. Pera e volta. Voltando. Todo mundo fica feliz. Ele tá sem calça ainda. Meu chapéu. Tô com 6 kits aqui, alguém precisa? Eu 3 kits e mais um full. Também, eu tenho 2 kits. Eu tô com 2. Então tá, agora que nós estamos aqui de boa, quem conta a primeira piada? Eu vou jogar truco. Era uma vez um. Lá no ponto amarelo, acho um que seria um pintinho que não tinha cu, ele peidou e explodiu. Ó, das casinhas lá, tira. Ah, o pior é que lá voltar pra Stauber não era uma pedida, que tem umas pedras ali. Lá no ponto amarelo, será? Não, vamos agora vamos esperar, cara. Vamos pra esperar, fechar. Vamos esperar. Meu retardado. Eu fiquei aqui. O teto tá bem escuro, tô bem camuflado. Havia um cara de camisa branca, sem calças. O de cueca. Só tem que me fuder mesmo, né? Granada de fumaça. Vamos recapitular. Granada de fumaça não mata ninguém. Não mata. É. Larga essa. Vai, o que você vai fazer? O que você vai fazer? Seleciona os 5 as granadas. Uhum. Já deixa na granadinha ali. Já tá na de coisa. Aperta G que aparece sempre a granada de explosão. Aham. Uhum. É que eu tenho uma de frag e outra de fogo. Alguém jogou. Sem querer, corre lá, S3, sai daí. Soltei sem querer. Eu falei. Tá aqui. Aí eu deitado. A granada do meu lado. Eu vou deixar registrado. É que eu dei alt tab, daí eu fiquei. Ah, louco. Eu vou soltar um kit, porque né? Eu acho que eu tenho que soltar um kit. Não, imagina, não precisa. Mas agora, ó, aprendemos uma coisa. Essa é a que mata. Dá dano. Damage. Pior que eu dei um alt tab e eu tava com a granada na mão, tinha que tava falando granada, eu soltei. Mas já tá pago, dei o kit, dei. Só não louco. Fechou na casa do caralho? Não, mentira. Ficou bem central, ficou meio bosta, assim, eu odeio quando fecha bem no meio, assim. Nossa, espera, cara, como é que vai ter que... Mais um boot, hein? Drop lá, já pode lá. Basicamente é onde a gente tem que... Vamos pôr essa negativinha aqui, ela tá bem gostosinha aqui. Gostosinha. Ai, que ridículo. É que eu... É, gente no sul. Tenta uma mira ao longa e já virar esse loot. Não que a gente vai ter agora, vai ter uma negativa e tal. E um cara de cara mirando lá também. Tá bem perto já. Muito pera. 200 metros já de nós. Pode é que tem bastante. Ah, meu Deus, aqui vai ser ruim. Não, mas a gente tô super confiante. Tem que matar um squad assim que. No close.
Close, close. E aqui embaixo. Como é que tá uma fodeção agora? Tem que ir reto e é campo aberto. É, eu vou ficar aqui escondido, só vou entrar na linha no último segundo. Eu não, já entrei porque eu sou um idiota. Um carro aqui. É que olha ali embaixo, cara. Meu Deus, olha o campo aberto ali embaixo. Tem um carro aqui na minha frente. Como eu ia dizendo. Mas tem pista. Não, não tem pista. Não tem pista. Aqui não é. Ferre. Olha onde é que eu tô. Olha pro carro. Isso aqui não é. Não é respawn. Nem tem mira, fica mirando ali pra baixo, cara. Eu tô cuidando aqui de baixo. Principalmente do 300 NW aqui, eu tô. Tá. Mas se aparecer, você vê alguém, primeiro o número, depois atira. Pá, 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 onde? Ali, onde? Ali, ó, tá ali. Ali, porra, tá vendo? Ali, na minha frente, não. Na minha frente. Na minha frente é muito melhor que ali. Com certeza. Na minha frente você tem pelo menos uma chance. Olha a setinha do cara, pra onde ele tá mirando. Ó, então achei. Bolinha chegando aí, quem tá mais pra baixo. Você é uma posição meio bosta, só pra deixar registrado. Atrás daquela pedra ali, ó. Se tiver alguém ali, nós ia chorar. Em alemão. Meu chapéu. Veículo, veículo. E aqui, vindo do S195. Eu tô num campo, tipo, eu sou o mais fodido. Vem pra cá, né? Ah, tô com vontade de pegar esse carro. Não, não é uma boa ideia pegar o carro. Lá embaixo. No 210. Galerinha lá. Alguém tem silenciado, hein? Não. Bom, eu vou já furar o pneu desses brother. Tô na árvore aqui. Tira, né, cara? Não vi esses caras. Não vi também. Vou atirar, hein? Vou atirar. Tá, eu tô vendo. Tem dois? Também tô vendo. Ô, Lu, eu tô vendo o airdrop. Vazar. Eu vou tentar dar um foda-se e vou no airdrop. Não tem mais uma ideia boa. Não me acompanha, né? Se eu morrer, cara, eu tô falando, cara. Aquele carro ia ser nosso. Ó, olha o campo aberto que a gente vai pegar agora. Cuidado com essas casinhas de madeira que tem. Aquele bugzinho, vocês estavam atirando? Não, era um Jeep. Não queria. Não era bem aqui. Campo aberto é bom para se bronzear. Eu não consigo ver. O que você achou aí, Fer? Alguém? Grosa. Uma grosa. Alguém tem um laser sobrando? Lá, ó. Nossa, explodiram o Jeep lá. A 105, acho, atrás da árvore. Dá uma olhadinha, não tenho certeza. Não, acho que não. Dei errado. Quem tá atirando aí? Eu. Lá no skipinho, no 195, entrou um cara. Tá, nós temos que ir embora, tá? Olha o campo aberto, tem que parar. 7 segundos. Tem aqui, ó. Tem uma holográfica. Holográfica. Onde? As ali, velho? Lógico. Tem aqui, ó. Aqui, ó. Tá, vai indo, pode ir. Meu Deus, olha o campo que a gente tem aqui, amigo. Parece o jogo fodeu com a gente. Ah, no nosso cu mesmo. Nossa, tem gente. Opa, atrás de umas árvores aqui, é. Essas nossas árvores vão ser nossa salvação aqui. Tem cara de SKS aqui na frente, parece que é essa iniciada. Bem pertinho aqui. Isso não é fiquem todos no, no. Não fiquem tipo dois na mesma árvore. Ó, tiro bem reto aqui pertinho. Fique atrás da árvore, dá uma respirada. É, espera. Ó, já vi um cara lá pra W. 210. Tô vendo um cara atrás de uma árvore. Aquele skipinho tem gente lá? Tinha, 195 tinha um skipinho e tinha gente. 175 atrás de uma pedra, acertei na cabeça. E aí não me viu. Um cara que tá lá, 210. Ó, ele tá lá pra. Tô indo pra SW, cara. Descendo. Acertei um, ele morreu.
Foi morto por uns caras. Top 10 já. Tem uns caras aqui na frente, né? Alguém chegou a ver um cara, na, na em 165 tem pelo menos um. Ó, se moveu, tá, tá se movendo pra 210, só que tem árvore na frente, eu não consigo ver. Tá. Eu vou avançar pra próxima árvore. Fui junto. Pera aí. Ok. Fui. Avancei, próxima árvore. Epa. Aí eu vou tentar 28 segundos, a gente vai ter que ir meio que... Eu tomo um energético já. Tá, eu já tomo energético aí, quem tem... Cara, acho que não, Jéssica. Avançando. Bem. Compensar. Acho que eu vi um cara lá em 210 de novo. Tá indo em pé. Posso estar errado, mas acho que eu vi. Aqui com o Frodo tá mais seguro, hein, guys. Opa, não tá não. Sobe. A linha tá vindo, tem que correr. Tem que avançar, tem que avançar. Essa linha vai estar cedo. Ai, ai, tomei, tomei. Vamos, vamos, vamos. Lá em 195, cara. Matei o que te derrubou, velho. Mergue rápido, mergue rápido. Eu tô escondido aqui atrás. 195 tem um cara parado, fica fixado no Frodo. Traz a minha bunda, sai daí, sai daí. S195 tem um cara fixado no Frodo. Tiro, velho. Já vi um cara, eu já vi um cara se abaixando. Já vi também. Tri do céu, sempre tu vai se cura com. É bem o cara que tá, tava tirando o Frodo. Ele não, não dá cara pra ele. Tem, ele aqui. Tem mira e MK14, cara. Meu Deus. E, tá, e fechou nele ainda. Ai, ai. Já tá lá na árvore, tá lá na árvore. Tô vendo, cara. Tô vendo, cara. Não tô dá vendo, cara pra direita aqui que eu. Tá de cara, ele pode pegar o cara. Tá dando uma ajuda do outro lado com esse tiro. Tô vendo o cara também. Pode que a linha fechou. Vocês vão ter que tentar dar uma corrida pra essa árvore direita. Ah, ele tá mirando em mim. Dois mirando em mim. Ele tá parado, mirou em mim. Vai, não tenho granada pra jogar lá. Eu tenho, não... vou jogar. Eu acho que eu vou... Tri, tenta essa negativa direita ali, ó. Eu cara, vou avançar pela direita. Descer, vamos descer, pegar a negativa e... Peguei uma granada. Vai, Pokébola. É, mas tava meio longe. Vamos avançando. Avança. Ali, ó, aí na tua frente. Cara, não... Ah, não consigo ver o ângulo dele. Ali na árvore ali de baixo. Deu a granada aí, quem tá com a granada. Tacou, vai e tacou. Tô vendo o cara bem perto. Ai, ai squad, tomou. Levanta o drink, dá tempo. Me levanta ligeiro, me levanta. Ferre, me levanta. Eu derrubei um. Tomei? Granada. Nossa, tomei uma de cara. Fudido agora. Tomou duas. M14, M14. Ó, mas eu tô vendo os caras. Estão reto em linha, bem num campo aberto, no meio da rua, velho. Sim, eu vi. Dois. Tô na safe aqui, mas eu vou morrer. Alguém me vier agora. Ai! Falta só três ali da frente, três. Um outro squad. Estão na minha frente. Tem cara. Esses três. Boa! Só falta dois. Corre, linha, corre. Ai, linha. Pega meus kits, minhas coisas aí. Ele tá precisando. Os dois estão na árvore à esquerda de vocês. Não, Dri, você tá se mostrando, Dri? É aí, ó. Reto. É que vi um cara correndo pro outro lado ali em cima, cara. Vi dois, aqui um eu deitei. Não, ele tá na árvore, cara. Eles já levantaram uma hora dessa. Não, tem um cara à esquerda aqui. M24. Ele tá mirando, parou de mirar. Agora uma granada de fumaça arrebenta. Vocês estão em 6. Boa, Dri. Embaixo, embaixo. Dri, eu vou tentar atordoar eles. Não, ainda eles. Não, ainda não. Espera. Vou tentar atordoar. Um, dois, três, fui. Atordoei. Ai, me derrubou. Cara, vocês têm... Deixa eu me levantar, dá pra mudar. Não, tá lá, tá lá. Panqueado. A safe é nossa, velho. Eles tinham que vir, não precisa ficar querendo pegar a briga. Valeu. Deixa os caras da cara. Valeu, print. Segundo lugar, muito bom. Muito top. Não, top essa... é um. Top é um. Lucas, quer entrar? Pode tirar mais uma, Fê. Depois eu jogo. Não, tô. Eu já. Deixa eu abrir o jogo aqui. Não, eu já. Olha, fica mais uma dica aí pro pessoal. Tá na safe, deixa os caras da cara.
Epa! Pode me chamar. Eu vou tomar uma água lá. Chamar o nosso amigo Oi. Lucas. Famoso Fada Lalo. Voltou o veneno? Da cor. Ao menos um squad que tem roupa. Isso mesmo. O jogo tá de sacanagem comigo hoje. Olha que legal que eu vou fazer com o meu carinha. Aí, vem pra tirar um print. Cadê? Ô, sim, irmão! Não chega assim, irmão! Calma aí, mano! Fala, ô, irmão, calma aí, mano. Fica tranquilo aí, cara. Ó, o Fada mergulhado de cabeça ali. Ah, um time de merda é foda, né, irmão? Mas relaxa, irmão. Sorte, mano. Fiz um amigo. Não cai em novo, será? Muito cedo, vai estar cheio de negro. Ó, dá pra ir. Os Rock, Lipovka, Fnatic, Stalbert, Verne. O Shinky? Shinky, muita gente. É Verne, não. Vai lá, os boludos tudo vão pra Potinke. Potinke. Vai cair uma raça aqui em Asnaya. Vamos pra Severn então? Severn. O Dri pulou um pouquinho antes. Boa, Dri. Muito cedo, Dri. Eu pulo quando eu quero. Pulo é meu, né, Dri? Isso nós não podemos negar. É escolha, mas. Não precisava. Nem que tanto faz, o cara vai cair no mesmo horário, tá vendo? Pelo menos mais um squad que ainda pra nós. Uhum. Eu vou tentar cair aqui no bar já aqui atrás. Nós vamos cair antes.
Vamos cair meio junto. Eu caí aqui no bar, eu caí. Caiu um cara entre nós aqui. Dois entre nós, na verdade. Arma que é bom no bar, né, cara? Ó, já estão atirando no drift. Ô, no drift. Pode drift, os caras vão querer vingar, né? Tá ligado? O problema é que eu tiro de volta, filhão. Vai. Tem cara aqui no restaurante. Que lado que ele tá? Atrás, na saída. Cara. Já te vinguei. Fudeu, time. Tô com uma bala de 12. Aí é o que você precisa. É, de certa forma faz. Ah. Eu vi, Dri. Uma pena. Tinha uma bala de 12, tirei no cara, não matei. Tive que ir no soco, ele atirando de pistola em mim. Vida é difícil, rapaziada. Bom, agora eu vou fazer minha vingança. Tem arma pra cá, será, velho? Ó, passou um cara na tua esquerda ali, Rai. Pega essas balas 9mm esse kit aí e vai pra cima dos caras, Rai. Ai, tô tomando. Da onde que é esse tiro? De cima da casa ali, ó, aquela casa azul aí, ó. SW. Acho que é da. Essa aí, ó. Tinha ali, vem naquela ali, velho. É. O cara pulou a janela lá. Essa aí, nessa casa aí, o cara tava no terraço, mas já saiu, né? E você será meus olhos. Ajudei. Eu sou míope. Tá, você não vai ser meus olhos. Tem que avisar, né? Tem, tá certo. Não há car e não achar uma alma. É nada. Essa casa que o Ryan tava, no caso. É, acho que era tá. Essa aí mesmo. É, ele tava aqui em cima e ele pulou, velho. Ele tá, eles estão todos pra tua esquerda, velho. Agora de trás. Lá, ó. Já te vi, amigo. Nossa, opa! Pegou, hein? Você viu que é uma cara em 8x, né? Foge, cuzão! Foge mesmo. Tá com quantas balas, velho? Você carrega aí. Ah, caceta, filha da puta! Engraçado, fui olhar lá pro cara. Onde eu morri ali em cima, vendo? Ele pegou a minha arma. Nossa, deixa eu ver. Acertou? Mentira! Acertou, né? Acertou? Sim. Outra? Como é que ele não caiu ainda? Desceu a escada, desceu a escada, desceu a escada, menino. Aí o cara toma dois tiros de car e não cai. Não sei. Se não tiver de capacete 3, colete 3 é. É, eu também às vezes não jogava da car por causa disso, dava tiro. Mas eu acho que não acertou. Se acertasse na cara. Acertou dois, os dois. Eu vi sangue nos dois. Não é possível. Ah, pode acertar do braço, né? Alguma coisa assim. Acertou o braço. Cabeça cai, velho, regra. Cabeça nem capatão esse corpo. Veículo. Vai te atropelar. Vai lá, vai.
Nossa. Teu plano não deu certo, amigo. Soquinho pra humilhar. O cara tentou te atropelar. O cara tá atirando, tá atirando, atirando em ti. Cura, te cura. Nada. Eu já matei nada. Ah. Não tenho cura. Ai, meu Deus. Nada, eu falei. Nada. Nada, peixe. Tá feio isso aí, velho. O cara não tinha. O cara não tinha também, velho? O cara ali? Não. Não tinha, três ligaduras. Eu peguei, mas eu não consegui curar agora. Por que não? Porém, mais água, como todo mundo faz. O cara tá indo na tua direção. Aqui na minha frente? É, bem na tua frente. Bem ali onde é que tá a tua mira. Já vi. Não deu nem tempo. Não. Ah, mas tu é amigo deles. Tá bom, vinguei o Fada também. Fada! Fada Lala querido! Jogar assim, o Lucas morreu de um minuto. Foi. Eu nem escutei, eu achei que você tava no restaurante, os passos que eu escutei, eu achei que era vocês, cara. Não, eu tava no restaurante, eu tava na parte do meio ali. Se eu sair, porque senão. Não ia ter loot pra todo mundo, né? Eu tava na parte do meio, na frente, depois eu fui pro meio, quando tu falou que morreu. Estranhei que eu não te vi entrando. Aí eu acertei 3 tiros na boca de pistola do cara, dá pra ver a cabeça dele e não tá atrás, sabe? Ah, não precisa. Hoje tá mais tranquilo. Não precisa, velho. Onde que o Dri foi? É só o Dri da Red. Aí tá no lobby ainda ali, cara. Deixou aberto. Aí tá no lobby. Deve ter entrado no X-Videos, ó. Uhum. Pera aí que eu vou no banheiro. Como é que você morreu, Veneno? Veneno foi dar uma cagadinha e já volto. Só um barrão.
Brossica, o jogo deu uma bugadinha de novo, porque tá no jogo de novo. A minha vida, Lolo. Adocica, meu amor, adocica. Lolo. Ô, Raio, tu ia viajar hoje ou era ontem que você ia viajar? Foi ontem? Foi terça-feira, viajei. Nossa, tô perdido nos tempos. Eu nem dormi, cara, toquei direto. Saí daqui, caí na cama, não consegui desligar. E toquei direto. Tem banho, fui viajar, fui a Joinville, voltei. Aí cheguei, era 4 horas da tarde de volta. Aí eu dormi. Eu não apaguei. Eu não guardo nem dinheiro, quem dirá guardo rancor. Loucura, hein? Bonito, né? Não guardo nem dinheiro. Rodrigo Ferri, né? Pessoal da live, quem não conhece o Rodrigo Ferri, cantor de sertanejo, procura aí no YouTube, vários sucessos. Vários sucessos. Quanto? Pra quem quiser contratar o show do Rodrigo Ferri, procura no Face aí, Diogo Ferronato. Ele mora em Joinville, o cara é gente boa. Especialidade Rodrigo Ferri, cuida ali. Não, não, Ferri, você não vai pegar. Nem pensei nisso. Pega, Ferri, eu sei o que você quer. Não quero. O jogo não tá querendo conectar. Ia ser tão mais fácil se as pessoas dessem play, né? O jogo não quer conectar. Ia ser tão mais fácil. É um começo da play, né? Tipo, você aceitar o jogo, né? Ó, oh, desconectado. Eu vou pra cá agora. User disconnected from your channel. Boa noite. Boa noite. Ele fala, eu vou. Pra casa agora, eu vou. Aí a gente tem que entender o quê? É pra esperar? O que quer fazer? Eu também, é bem complicado. Vou Ai, com meu Deus do céu. O cara fala assim, ah, eu vou ali reiniciar. Tá? Eu vou pra... Não, eu vou e pronto. Aí fica chato, fica complicado. Ah, no meu... Bloggers. E pelo jeito. Ah, não, aqui de hoje. Aqui, agora deve estar rolando a atualização. Isso. O Pedrinho deve ter ido reiniciar. Fudeu. Esse. Eu tô dando connect aqui, não tá indo, né? É que agora é o horário da atualização. Meia-noite. Vai provar que o filho é teu. Ah! Então eu vou jogar aquele jogo de viadinho. Não vai rolar mais PUBGs? Eu acho que não, deve estar tá atualizando. Deixa eu até olhar o... PUBG por causa que tem atualização, né, cara? Vou olhar aqui. Ah, já teve, ó. Já atualizou. 23 MB só, foi bem rapidinho. Será que não tem atualização de server? Pode ser que eles estejam fazendo do server, né? Se eu não me engano, tinha uma hoje. Deixa eu fechar isso. Mega. Mandei baixar. Acho que hoje não vai rolar mais. Deixa eu ver.
Amanhã não teremos live do Ryan. Uma janta pra ir amanhã. Prioridades, né, Ryan? Você quer ser gordo ou quer ser gamer? É, gordo gamer. Ah, então pode. Então tá, tá no caminho. Tá no caminho certo. Tá baixando mais alguma coisa. Tá baixando mais uma. 113 megas, velho. Eu reiniciei a Steam. É, reiniciei a Steam, tá baixando. Cara, minha internet tá voando, velho. Eu tô atualizando o LoL. Falta 10% pra acabar e tô baixando a 3.6 megas por segundo. Acabou. Player ou não? Aqui já tá acabando. Cara, eu vi os caras jogando esse game aqui, eu achei ele muito engraçadinho, cara, pra dar risada. É, Human Fall Flats. Atualização de 100 MB. Dreamscapes. É, primeiro, você reiniciou o modem? O que você fez? Iniciei o modem e o computador. Trouxa. Atualização do jogo. Trouxa. Essa pra ressaltar, Adri, tá? Pô, valeu aí. Ai, ai, ai. Valeu, galera. Alô, galera de cowboy. Caraca, esse joguinho é muito engraçado. Engraçado é um cara que tem que ser aqui, nem sem problema, entendeu? Vocês vão jogar o quê? Vamos ver se o player não tá funcionando? Eu vou ver se o player não tá funcionando. Tem uma atualização da placa de vídeo também. Nossa. Não, ele tá atualizando tudo. Não, não vou fazer a de vídeo agora. Então faz aí, Dre. Reinicia o PC. É, tem outra atualização. Uma pira, cara. E o Ricky? Toca uma música pra nós aí, Ricky. Ricky Astley, vai chegar. Ricky morreu? O Ricky. Morreu? Acabou o tempo do Ricky? Morreu? E o Ricky morreu. Faleceu. Não, bom, mas amanhã restabeleço a vida dele. Sempre estará em nossos corações. Faleceu. É, o player não tá funcionando. Tô é, o player anal. Player anal. Está só no connecting e. Não deve vão atualizar? Eles devem fazer uma atualização no servidor. Daí não deve estar já dando. Está atualizado, senhor Adri. Atualizou em 7 segundos. Temporariamente. Ah, desligar a luz, senão começa a vir um bicho no quarto, velho. Meu Deus. É pior se começar a vir umas bichas, né? Não, daí fica bom o negócio. Eita. Ai, ai, ai. Eita, galera. Cadê o convite? Cadê o convite? Cadê? Mesmo. Dri, cadê o convite, Dri? Cadê o convite? Cadê o convite, Dri? Convite. É útil, porra. Ô, galera de Scout, porra. Pô, já zerou já tá valendo a temporada 7, 8 ou 9? É... Eu vou pegar. Channel switched. Vem, galerinha. Infelizmente... Parece que estão fazendo alguma atualização nos servidores do PlayerUnknown's Battlegrounds. E aí a gente vai ter que encerrar nossa live de hoje com um segundo lugar heróico, não com uma vitória. Mas já valeu. Quero agradecer de coração todo mundo que esteve aí, que assistiu um pouquinho da live. Um grande abraço. Lembrando, como eu falei ainda há pouco, amanhã, infelizmente, não vamos ter a live do Ryan. Eu vou ter um compromisso no horário que eu fazer. Vou ver se consigo fazer alguma coisa no período da tarde. Daí antecipa.
pouquinho a nossa live, tá? Para não ficar realmente um dia sem fazer a nossa transmissão aqui para vocês, tá? Eu vou ver se eu consigo antecipar ela para meados da tarde, ali, 4 horas. Mas vai depender se eu não vou ter nenhum compromisso para vocês. Tá bom? Então, um grande abraço para todo mundo. Muito obrigado para quem deu follow, quem seguiu. Lembrando que daqui a alguns minutinhos a live já vai estar sendo retransmitida de novo no canal, porque lá o nosso canal, como eu falei para vocês, é 24 horas de PUBG direto. Então, daqui a pouquinho vocês vão poder ver essa live de hoje, mais a de ontem, adiantão, e assim sucessivamente, até um player novo rodando aqui direto. E lembrando mais uma vez que a partir do dia 10, hoje é dia 7, né? Que dia que vai ser? 10? Dia 10 vai ser domingo. A partir de domingo, dia 10 até quarta-feira, da outra semana, dia 20, a gente vai sortear um player no Battleground aqui para quem deu follow e estiver presente no momento do sorteio aqui na live, tá bom? Então quem for meu seguidor e eventualmente estiver presente na hora, a gente vai sortear um player no Battleground para você jogar aqui com a gente. Tá? Se você já tem um jogo, você pode dar de presente para algum amigo seu. Passar depois para mim os dados ali que a gente transfere, tá bom? E aí a partir do dia 20, até o Natal, dia 25, que é quinta-feira, deve sortear mais um outro prêmio aí para quem deu donate para mim, né? Então tá valendo. Quem quiser pode clicar aí embaixo, vai ter lá um símbolozinho do PayPal, e você pode fazer a sua doação via cartão de crédito, valores acima de R$5 já são válidos, ok? E já ajuda, já vai estar concorrendo aí também a presente, um mimo de Natal aqui da live do Renan. Bom, galera, um abraço para vocês, uma boa noite e amanhã a gente se fala de novo nesse mesmo bate-canal. Beleza? Valeu. Fui!